Mormon foi um general, profeta e historiador que sabia que havia grandes lições que podemos aprender nos capítulos da Guerra de Alma, sobre como lutar contra Satanás. Seu relato é paralelo ao nosso tempo, pouco antes da vinda de Cristo, em seu tempo e agora no nosso. Os nefitas lutaram contra os lamanitas em duas frentes. A frente oriental tinha Amoron liderando os lamanitas e o capitão Moroni lutou contra eles em na frente ocidental, Elamã e seus dois sessenta jovens guerreiros lutaram contra os Lamanitas. O povo de Amon, que se converteu treze anos antes, fez um convênio com o Senhor de que não pegariam em suas armas e não derramariam sangue novamente. Os nefitas os protegeram e abrigaram dos lamanitas, mas os antinefleitas agora queriam ajudar a defender seus irmãos nefitas que sofreram e morreram por eles. Elamão os persuadiu a não quebrar seu convênio, pois estava preocupado com suas almas se o fizessem. Dois mil e sessenta filhos do povo de Amon eram muito jovens, ou ainda não tinham nascido na época em que seus pais fizeram seu juramento e enterraram suas armas. Eles tiveram mães maravilhosas que os ensinaram a ter confiança e fé em Deus, e pais que cuidaram deles. Como não haviam feito a promessa de não derramar sangue, eles se ofereceram para lutar e defender os nefitas e fizeram um convênio e estavam determinados a cumpri-lo em todos os casos. Eles foram chamados de jovens, o que significa meninos ou não totalmente desenvolvidos e com a idade de um diácono. Em breve lutariam contra os melhores e mais experientes guerreiros lamanitas. Eles escolheram Elamã, que era um profeta e sumo sacerdote, para liderá-los, sabendo que ele não vacilaria. Esses jovens guerreiros chamavam Elamã de pai e ele os chamava de filhinhos. Muitas vezes vemos imagens deles como guerreiros muito fortes e musculosos, mas é importante entender sua verdadeira natureza e quão milagrosa sua proteção e entrega do Senhor contra seus inimigos realmente eram. Eles nunca haviam lutado antes, mas não temiam a morte e pensavam mais na liberdade de seu povo do que em suas próprias vidas. Eles foram ensinados por suas mães que, se eles não duvidassem, Deus os libertaria, e foi prometido que, se eles obedecessem a todas as ordens de Elamã com exatidão e fossem diligentes para lembrar do Senhor seu Deus dia a dia, eles seriam protegidos. Eles eram homens íntegros e sóbrios e eram fiéis em todos os momentos, em tudo o que lhes era confiado. O primeiro exército que os jovens Amonitas enfrentaram foi o dos soldados mais fortes e numerosos dos Lamanitas. Elamã usou estratégias para recapturar cidades controladas pelos Lamanitas, e esses jovens foram usados como um pequeno grupo de suprimentos para atrair os Lamanitas para longe da cidade, enquanto outros exércitos Nefitas cercavam e capturavam os Lamanitas para retomá-los. Era uma estratégia perigosa, e Elamã perguntou a seus jovens guerreiros se eles estavam prontos para lutar. Eles disseram que sim, e que suas, suas mães os haviam ensinado a ter fé e confiança em Deus, para que ele não os deixasse cair. Este é o único lugar nas escrituras em que lemos muito sobre mães. Seus pais são mencionados apenas em Alma 56:27, e não sabemos muito sobre eles, exceto que eles valentemente providenciaram para seus filhos o melhor que podiam. O jovem exército de Elamã lutou contra esse exército mais poderoso e experiente de Ilamanitas e fez tudo exatamente certo todas as vezes, o que lhes permitiu lutar acima de sua força mortal e capacidade, com a força do Senhor. Durante uma batalha difícil, muitos nefitas estavam prestes a ceder, mas os sessenta jovens guerreiros eram firmes, destemidos e extremamente valentes para ter coragem e também para força e atividade. Eles andavam retamente diante do Senhor e não temiam a morte. Seus pais devem ter tido muita fé e orado pelo bem-estar de seus filhos, e embora todos tenham ficado feridos, Todos sobreviveram milagrosamente à batalha. Em todas as batalhas entre os Nefitas e os Lamanitas, o exército de jovens guerreiros de Alamã foi o único mencionado no livro de Mormon, em que nenhum soldado foi morto em batalha. Devemos ter cuidado para perceber que este era o plano do Senhor para eles, e nem todos serão salvos milagrosamente. Isso não significa falta de fé, dignidade ou amor do Senhor. Ele recompensa a fé que às vezes vem imediatamente e às vezes mais tarde, mas sempre vem. Em uma batalha, os exércitos nefitas enfrentaram um inimigo inumerável, mas não estavam recebendo suprimentos e reforços de que precisavam do governo de Zaraela. Seu, último, seu único recurso era orar ao Senhor com fé de todo o coração e alma por ajuda, e foi prometido que ele os libertaria. Também temos a mesma promessa hoje, como o exército real do Senhor. Assim como os 2.060 jovens guerreiros de Elamã foram abençoados e apoiados ao cumprir seus convênios, quando também honramos nossos convênios com o Senhor, receberemos a ajuda e o poder de que precisamos em nossa própria vida para lutar nas batalhas do Senhor contra Satanás. À medida que a guerra avançava, os nefitas tiveram que retomar cidades perdidas na batalha, e muitos foram mortos. Os exércitos da capitão Moroni não estavam recebendo reforços ou suprimentos, e ele estava frustrado e não sabia o que estava acontecendo. Ele escreveu cartas a Paorã, o governador do país, e disse-lhe: É mais fácil evitar que uma cidade caia nas mãos dos lamanitas do que retomá-las deles. De volta a Zaraela, Paurã enfrentou seus próprios problemas de monarcas que queriam transformar o governo nefita de juízes em reis. Essa ameaça de dentro da sociedade nefita era quase maior do que a ameaça dos exércitos lamanitas, e Paurã e seus apoiadores foram forçados a fugir de Zaraela. Depois de não receber nenhuma resposta de Paurã, o capitão Moroni cometeu o erro honroso de presumir que era é que ele era um traidor e não se importava com seu exército. Morona escreveu que marcharia com seu exército contra o governo e pegaria os suprimentos de que precisassem. Paurã sabia que as intenções de Morona eram boas e que ambos queriam resolver este problema. Ele também sabia que Moroni não sabia de todos os fatos e, com paciência e caridade, informou-o do que estava acontecendo. Ele estava grato por um homem como Moroni vir em seu socorro. O capitão Moroni ficou muito feliz quando soube que Paurã ainda era leal a seu país e queria a liberdade de seu povo. Então, carregou o estandarte da liberdade e reuniu milhares de homens em sua jornada para encontrar e ajudar Paurã. Seus exércitos combinados marcharam contra Zaraela e mataram o ímpio rei Nefita e capturaram seus homens. Moroni enviou alimentos, suprimentos e doze mil homens para ajudar os exércitos nefitas, e eles expulsaram os Lamanitas e houve paz novamente em toda a terra. Podemos aprender muitas lições de como Paurã respondeu à carta do capitão Moroni. Embora ele pudesse, com razão, ter se ofendido com as suposições equivocadas de Moroni, ele se elevou acima de suas emoções e orgulho e foi capaz de informar pacientemente a este grande comandante o que realmente estava acontecendo. A correspondência entre esses dois grandes homens nos ensina a importância de fazer uso de todos os meios que o senhor providenciou limpando o vaso interno, sendo constrangidos de acordo com o convênio que fizemos de guardar os mandamentos, buscar a glória de Deus, não a honra do mundo. Não se ofender essas guerras terríveis tiveram um grande efeito em todas as pessoas desta parte do Livro de Mormon. Os justos e os inicos passaram pela mesma experiência, mas cada um teve resultados diferentes. Dependendo se eles se voltaram para o Senhor e buscaram sua ajuda ou decidiram-se afastar. Os justos foram suavizados, enquanto os inicos se tornaram mais endurecidos e orgulhosos. Como os jovens guerreiros, também lutamos em nossos dias com um inimigo muito poderoso. Se conseguirmos alcançar as qualidades maravilhosas que eles possuíam, talvez o que foi dito deles um dia será dito de nós. Em Alma 57, 25. Não obstante, de acordo com a bondade de Deus e para nossa grande surpresa e também para a alegria de todo o nosso exército, nenhum deles perecerá. E estes são os capítulos 53 a 63 de Alma no livro de Mormon, Outro Testamento de Jesus Cristo. Agradeço todos os comentários que vocês enviam a cada semana e fico feliz que gostem de assistir aos vídeos da Ponderfan. Você pode ajudar a apoiar a criação deles aproveitando o especial de 8 dólares mensais no site Etsy Loja Ponderfun mostrado na descrição abaixo se você gostou deste vídeo inscreva-se neste canal do youtube curta e compartilhe a página da ponderfan no facebook e compartilhe esses vídeos com quem você acha que possa gostar deles e continuaremos fazendo novos obrigada novamente por assistir e encontre algum tempo esta semana para refletir